O Patrulha vai mostrar agora a prisão, gente. A prisão dos dois vagabundos, dos dois elementos. De terem roubado e estuprado mãe e filha de 14 anos de idade na terça-feira passada no bairro Bela Parnamirim. Lá em Parnamirim. A dupla estava no Nova Esperança, em uma granja. Também lá em Parnamirim, com objetos roubados das vítimas. Agora, o que me chama a atenção, que eu fico pé da vida, que esses vagabundos que são arrochados, na hora de estar preso, ele fica tudo negando. Seja macho, seja homem, diga que você estuprou o parente de Severo, bicho do embaixo. Seja macho, seja invocado, porque você sabe que o que é bom está esperando por vocês na cadeia. Diga, eu estuprei. Aí fica os dois, um jogando pro outro. Eu estuprei, né? Eu fui roubar e fui embora, o outro ficou. Eu roubei e o outro ficou. Digam que estupraram, porque as vítimas já reconheceram e vocês estupraram realmente. Aliás, eu vou repetir o que eu disse ontem, eu não sei por que a polícia coloca no ar, eu não sei por que a polícia inventa de trazer troféu. Era para trazer os dois mortos. Tiro na cabeça e com pinta arrancada. Coloca no ar. Os dois foram encontrados em uma granja no bairro Nova Esperança, em Parnamirim. No local, a polícia encontrou vários objetos roubados da casa e a arma utilizada pela dupla para render a família, um revólver calibre 38. A gente conseguiu uma eventual indicação de quem eles seriam, até que de manhã a gente fechou exatamente o local onde eles estavam. E fechava, combinava com, né, confirmava, corroborava a nossa informação de autoria. Eram os dois quem estava procurando e o material, né, os objetos, os bens das vítimas estavam com eles. O resto foi só fazer o reconhecimento, fazer a apreensão, fazer a prisão. Em flagrante, porque a gente não parou um segundo de trabalhar a persecução desse pessoal. Euclides Tomás, de 18 anos, e Jeová Soares de Lima, de 23 anos, assumem o roubo, mas negam os estupros. Eu não fiz, eu vou passar por estuprador sem eu ter estuprado ninguém. Mas você invadiu a casa? Invadi a casa e fiz o assalto. Agora estupro eu não fiz nenhum. Junto com Euclides? Tá aqui do seu lado? Ele aí eu não posso falar por ele não, só tô falando por mim, senhor. Isso não foi você que estuprou, quem foi? Aí eu não posso lhe dizer, né? Aconteceu exatamente o quê? Vocês pegaram os materiais, estavam saindo, botaram no carro da família. Aconteceu exatamente o quê? Nós fez só enquadrar lá a residência lá e pegou as peças e saímos no carro, pronto. Eu não sei de nada não, vá. Você sabe do quê, então? Eu só sei de mim muito mal. Eu roubei, tá ligado? Não, eu sou ladrão. Agora estuprar, não sou estuprador, não. Mas teve o estupro lá na casa? Não sei, não. Isso aí é as vítimas que tá levantando. O que aconteceu lá na casa? Vocês chegaram, pularam um muro? Pularam um muro, eu roubei, comi com força lá, que tinha altas laricas lá. Bati a larica mesmo e, tá ligado, não, já era. Aí pediram pra menina colocar os objetos dentro do carro? Não, quem botou o bagulho dentro do carro foi eu, meu irmão. Ninguém de vítima trabalhou, não. É vítima. Tem aí, obrigação de trabalhar, não. Eles ficaram onde, enquanto vocês estavam colocando os objetos dentro do carro? Dentro da casa. O pai com as meninas? Sim. Segundo a polícia, eles entraram na casa no bairro de Bela Parnamirim às 2 horas da tarde da terça-feira. Renderam toda a família, recolheram objetos e fugiram no carro das vítimas. Mas antes de irem embora, estupraram a mãe e uma filha de 14 anos. O pai assistiu a tudo, com uma arma apontada para a cabeça. O pai, na hora do abuso, o pai estava rendido, de cabeça baixa, olhando para o chão. Ele não podia, né, erguer o olhar. Então ele não pôde dizer especificamente qual dos dois abusou as filhas. O que ele nos relatou é o que a esposa e a filha relatou para ele, né? Por esse relato, teria sido Jeová. Apenas o pai foi ouvido inicialmente pela polícia por causa do estado psicológico da mãe e da garota. Mas as duas vítimas de estupro já reconheceram os suspeitos através de fotos. Elas não tinham condições psicológicas, né, de prestar depoimento para a gente, porém nós fizemos todo o acompanhamento, fomos até a maternidade, elas tiveram acompanhamento de psicólogos e assistentes sociais, o infectologista também já fez todo o atendimento nas duas. Quando nós fizemos o reconhecimento, aí é que foi abaladas mais, assim, porque elas reconheceram de pronto, né, o agressor. E aí a gente teve que primeiro amparar e acolher, né, essas vítimas para amanhã a gente chegar e ouvi-las lá na delegacia. Segundo o depoimento do pai, Jeová, de 23 anos, foi quem cometeu o estupro. Mas o fato ainda será apurado. Jeová é esse do olho cego, parente de Severo.
É, parente de Severo. Agora eu vou ser muito sincero com você. Eu vou ser muito sincero. Esses dois vagabundos, a começar pelo Jeová, eu vou ser sincero com você. É? Eu vejo um dia desmantelar a minha vida aqui. Porque se fosse parente meu, o outro olho dele eu arrancava com essa colher. O outro olho de Jeová, ele não ia ter mais não. Ele ia ficar sem os dois. Além de ficar capado. Aí depois ia matando aos poucos. Por que vagabundo dessa equipe aí? A gente não pode deixar ocupar uma cela que tem 20 presos, que era pra ter 14 ou 16, não. É? Não tem que deixar superlotada com dois vagabundos desse, não. Dois camaradas desse, a menos na sociedade, é uma limpeza. Parabéns à polícia. Um flagrante continuado. Foram 25 horas atrás desses dois vagabundos, conseguiram prendê-los. A DGPOL tem informação agora que mais 3 vítimas reconheceram os dois como que? Arrastões em outras residências, lá em Parnamirim, tá? Informações, Nísia Floresta também e na Praia de Barreta. A DGPOL acaba de divulgar para nós aí. Mais 3 vítimas de arrastões em residência, Nísia Floresta e a Praia de Barreta. Conhecer, o pessoal já está reconhecendo, até porque o imbecil desse, com o olho cego do jeito que é, o olho do jeito que ele tem ali, é fácil a característica do cara reconhecer em qualquer canto. Agora que estuprar, estuprar. Agora fica feito a quenga véia dizendo que não foi um nem foi o outro. E não, tem, são tão frouxos. Tão frouxos, porque são frouxos. Vocês só são arrochados quando estão armados. Vocês são dois frouxos. Tá? Se eu botasse vocês dois frente a frente comigo na porrada, eu quebrava os dois de cacete. Papinha. Eu quebrava os dois de cacete. Tá? Os dois, desarmados. Desarmados. Tá? Eu quebrava os dois de cacete. Papinha. Aí fica um jogando pra cima do outro. Não joga porque não tem coragem. Aí diz, rapaz, não foi eu, também não sei quem foi não. Mas não foi eu, não sei quem foi não. Sejam arrochados. Sejam arrochados. Sejam arrochados. Aí dizer ainda mais que eu não sei pra que a justiça essa. Coloca aquela, coloca a imagem, Kleber, eles dando entrevista. Coloca, você pode tirar, coloca a imagem e tira o áudio deles dando entrevista com a caga, o rosto coberto com a camisa. Isso não era pra ter. Eu me lembro do meu tempo que quando comecei a reportagem policial, que eu cheguei em Mossoró, que chegava Mariozão, e mais uns 3 policiais e fazia assim na camisa do cara. Mostra o rosto, filho de... Filho de rapadura, mostra o rosto, fila da... Mostra o rosto para a sociedade ver vocês. Aí não, aí hoje a gente não pode. Eles têm o direito de pegar e cobrir o rosto para que ninguém possa ver. Olha só, eu acho um absurdo. Era, primeiro era para dar no pé do vidro, arrancar a orelha desse infeliz. Tá? Para o povo ver, apesar de que a gente tem as fotografias. Eu fico pé da vida. Parabéns à polícia, parabéns à polícia. Hoje nós vamos falar mais sobre violência contra a mulher. Foram quase 100 mulheres assassinadas esse ano aqui no Rio Grande do Norte. E eu vou dizer a você, eu só vou sossegar quando eu anunciar aqui a morte desses dois infelizes. Aí eu vou dar a notícia rindo. Vocês sabem, eu vou testar bem. Me dá 30 segundos aí, Reginaldo, meu diretor. 30 segundos, 30 segundos. Vamos começar o programa. Jota Rodrigues, vamos começar o programa. Ó, aí eu. Boa tarde, chamou a mais um Patrulha da Cidade. Eu quero anunciar que, graças a Deus e para alegria do Satanás, aqueles dois infelizes estupradores de Parnamirim já pegaram o beco pro inferno!